Hoje é sexta-feira, vou iniciar um vlogzinho pra vocês. Tô aqui preparando meu café. Amanhã é o casamento da minha mãe. Hoje eu vou estar nos preparativos aqui, preparando a roupa que vai, arrumando o cabelo, fazendo alguma coisa nas suas unhas. Mas antes vou tomar um café. Tô aqui, vou arrumar um lanche. Esses lanches aqui, ó, é lá da padaria do meu cunhado. Meu cunhado é gerente de uma padaria. Tem tanta coisa gostosa. Tem enroladinho. Tem isso aqui que eu não sei o que que é. Mas parece que tem chocolate. Tomar café. Largou as minhas plantas. Vê como tá calor. Os bichinhos tá tudo sentindo sede. Quero. Depois eu vou comprar um regador. Melhor pra regar que esse bolo meu de fazer café. Olha que lindeza. Tem de florzinha. Olha isso. Isso aqui eu molhei ontem. Agora sim, vamos tomar café. Só tá eu e eles acordados. A Aninha tá dormindo. Meu esposo chegou do serviço agora e tá dormindo também. Gente, tava ali, tava depilando minhas pernas, ó. Depilei ali na mangueira. Eu creio que eu vou ficar lá até domingo. Gente, depois de me experimentar a roupa, escolhi o vestido. Eu vou dar um spoiler. Vestido rosa. Amanhã cedo. Claro, gente. Porque se não fosse rosa, não seria a Michelle Barbie. Amanhã cedo eu mostro pra vocês. Então, o look do casamento do civil já tá escolhido. Ou eu vou de tênis ou vou de all-star. Não tô muito a fim de usar salto. Porque, gente, eu tô na fase do tênis do All-Star. Apesar que eu tenho uns saltos ali. Mas como a gente, igual a Melissa, é de cola ainda, então acho que eu vou de tênis. Tô a fim de usar salto, não. Aí falta escolher ali a sandália, se eu vou de tênis ou de coturno. Vou ver ali. Aí falta escolher a roupa da piscina. Eu já Eu não sei tenho a roupa da biquíni, piscina. eu só tenho só a parte de cima de um biquíni, vocês acreditam? Eu tenho que vestir em biquíni. Eu também nem sei se eu vou entrar na piscina, mas eu vou levar, né? A piscina lá é aquecida, então eu vou usar a parte de cima do biquíni com shortinho. Morro de vergonha de usar a parte de baixo do biquíni. Eu já escolhi minha roupa, agora eu faço escolher a das meninas, faço escolher a roupa da piscina. Eu creio que eu vou ficar sábado e domingo. E é isso, aí eu vou montar aqui a malinha, vocês vão ver. Amanhã cedo meu cunhado vem buscar a gente. Bom, gente, as da Melissa consegui separar. Falta só escolher agora o vestido que ela vai pro casamento no civil, né? O branco ou o rosa. Agora eu vou experimentar nela. O meu ainda falta escolher as outras roupas. Só escolhi o vestido. Aí mais tarde vamos separar o da Aninha. Aí, como eu tava falando pra vocês, chegou essa chapinha aqui hoje da Shopee. Já tem resenha aqui no canal. Essa aqui é da minha irmã. Ela viu e ela amou a minha. Ela pediu pra me pedir uma pra ela. E depois vou pedir uma pra me guardar, gente, porque é muito boa. Na minha eu paguei R$ 10. Só que agora tá 18 e pouco. Então. Mas aumenta pouca coisa, porque ela é muito boa. Né? Por ser uma chapinha barata. Tem vídeo dela aqui no canal. Gente, eu com um monte de coisa pra fazer, tô inventando moda. É como vocês sabem, eu tô sem painel ainda, né? Como sempre. Eu disse meu esposo, como sempre. E ele é o meu cobaia, meu ajudante. Aí, vai me dando aqui. Aí eu vou tirar essa tabinha, porque esse fio tava muito feio. Aí eu vou comprar um painel depois, tá? Sabe? Bem depois, que agora eu tô com outras prioridades. Aí eu tava com essa peça lá no meu quarto, sem usar. E eu falei, gente, isso dá um belo de um hack. E não é que eu vou fazer isso. Aí meu esposo tá aqui me ajudando. Vocês vão ver o tempo que vai ficar bonitinho.
Aí vou ajudar ele aqui agora. Ó, porque essa peça tá bem bonitinha. Era uma peça antiga do meu armário. Tá sujinha, vou jogar um beijo nela, vou deixar bem branquinho. Aí vai tampar um pouco essa feiura. Ó. Aí, gente, a gente tem que ser inteligente. A gente tem que inventar com o que tem em casa. Assim, tem coisa que a gente quer descartar, mas dá pra você reutilizar e fazer outras coisas, entendeu? Você não precisa gastar dinheiro com tal coisa. E é isso que eu vou fazer. Isso que eu vou fazer, né? Tá aqui arrumando. Vou ajudar ele agora. E aquela cabinha ali tá muito feia. Na piscina. Olha aí, meninas, que legal que ficou. Reaproveitem as coisas aí da casa de vocês. Dá pra vocês fazer um tanto de coisa legal. Olha aí. Agora eu vou arrumar, vou colocar umas decorações. Ó, ficou bem melhor. Agora eu vou dar uma limpada nisso aqui. Meninas, acabei de lavar o banheiro. Vou só passar pano pra secar. Mas ó, limpei tudo, deixar limpinho, né? Quando chegar domingo, tá tudo limpinho. Faltava só o banheiro. Tá cheiroso. Bem cheiroso. Vou mostrar pra vocês agora, mas ficou lá na sala. Mas que glória a Deus, finalizei. Aí, arrumei aqui, gente. Olha tanto que ficou bonito. Tá, que ainda ficou feio uns fios ali, mas é só provisório que a gente vai arrumar. Tem que comprar mais um T pra ficar mais bonito. Aí, no catálogo novo da Larkincel, vai vir uns porta-retrato rosa. Aí eu vou comprar, vou colocar a foto nesse lugar, vou comprar mais decoração, porque eu tô sem decoração aqui agora. Aí eu dei uma improvisada, deixa eu sentar aqui. Mas olha o tanto que ficou melhor do que tava com aquela tabinha feia, né? Então dá pra gente montar bonitinho, assim, com o que a gente tem em casa, né? Aí falta só colocar ali umas porta-retrato, uns bebelozinhos, né? Aqueles... decoração. Mas o que vocês acharam? Tem um limpo aqui, ó, no meu cantinho do café. Ainda falta algumas canecas ali pra pôr, que tá suja, mas eu vou lavar. Gente, tomei um banho, já tá à noite, acabou que eu não consegui gravar mais nada pra vocês, porque tava dando organizada lá na sala e arrumando meu quarto. Aí eu consegui arrumar tudo, consegui arrumar as roupas que a gente vai ficar lá, me arrumar as dela, as da Melissa. Aí amanhã cedo meu esposo chega. É, e arrumar as dele, que ele sabe o que vai levar. Tô com o olho vermelho, porque toda vez que eu lavo o cabelo, meu olho fica vermelho. A Aninha tá ali escolhendo um laço que ela vai, ó. A Melissa também quer escolher, também quer ver, né? Gente, eu tô aqui morrendo de sono, já é meia-noite. Me deu vontade de cortar a franja. Ai, aquela vontade de mulher de mudar, né? E se eu vou me arrepender depois? Não sei. Então Deus ajude que não. Gente, a iluminação não tá muito boa não, mas eu cortei. Ai, eu gostei. Eu acho que a franja me deixa mais nova. Acho que eu gostei. Não vou cortar mais pra não ficar tão curto, né? Aí eu tô ligando aqui minha chapinha pra passar. Só que aí vamos ter que viver na chapinha, né? Daquele jeito. Bom, meus amores, é com um visual novo que venho finalizar esse vlog. Amanhã é o casamento. Vou filmar tudo pra vocês, tá? Então, se vocês gostou, dê muito like nesse vídeo, se inscreva nesse canal, tá bom? Super bem. E até o próximo vídeo.